Acompanhe agora Livre Pensamento. Olá, amigos, olá, amigas da TV Mundo Maior e Rádio Boa Nova. Muito bom dia a todos vocês. Está começando mais um programa Livre Pensamento, Pensar e Viver com Liberdade. E para nós é uma grande alegria estarmos todos aqui, dando já o nosso bom dia a todos que estão no YouTube chegando. Olha aí, Eliana Prudente, Elaine, Ricardo está conosco, Marineus, Antônio Leite nos Estados Unidos, Soninha Rovigatti, Cecília Reis, Deide Lúcide, todos aqueles que forem chegando. É uma alegria muito grande estarmos todos juntos. Estamos no Livre Pensamento, Pensar e Viver com Liberdade. Como sempre, nós nunca estamos sozinhos. Além da companhia dos bons espíritos, eu tenho hoje comigo e nós todos a nossa querida parceira de estudo, amiga Juliana Hilbert, e também, não menos querido, nosso amigo de estudo, amigo de muitos anos, o Elton de Carvalho. Ju, os convidados primeiro, né, Ju? O Elton, bom dia. Bom dia Marisa, bom dia Juliana, bom dia amigos da TV Mundo Maior. Muita alegria que a gente pode sempre se dedicar a uma análise de qualquer ponto, de qualquer aspecto da doutrina espírita. A doutrina espírita, e eu me permito aqui aquela frase que a Marisa já conhece, que toca fundo meu coração, esta vasta ciência. A gente agradece aqui a Ana de Belleville. Leia um livro, O Céu e o Inferno, que vocês vão encontrar na segunda parte, a comunicação de Ana de Belleville, onde ela coloca esse epíteto para a doutrina espírita, uma vasta ciência. Então, nós temos muito, muito, muito assunto para comentar, não é, Juliana e Marisa? Isso, Bom né, dia, Ju. Elton? Bom dia. Eu e o Elton, sem combinar, a gente veio combinando. É uma alegria, né, a gente estar aqui. Bom dia a todos que estão nos acompanhando, Marisa, Elton, a todos aí da equipe da rádio, né? Que a gente tenha um bom programa, uma oportunidade aí de compreender um pouquinho mais a doutrina. Muito bom, né, Juliana? Já estão perguntando, né? Cadê o Paulo Henrique? Paulo Henrique está viajando, né? Volta brevemente, mas Paulo Henrique é uma pessoa muito generosa e resolve dividir e compartilhar compromissos e responsabilidades. Então, nós estamos aqui hoje procurando fazer o nosso melhor, né, Ju? E o Elton, e todos que estão conosco. Vejam, nós escolhemos para hoje um assunto muito importante para todos nós espíritas. E para isso eu gostaria da técnica chamar para nós o papo de hoje. Papo de hoje. Da perfeição moral. Vejam, está no capítulo 12, né, do Livro dos Espíritos, e nós já começamos, quando nós começamos a estudar, veja, é o capítulo da perfeição moral. E na pergunta 893 do Livro dos Espíritos, Kardec pergunta: qual a mais meritória de todas as virtudes? E a resposta dos Espíritos é muito clara: toda virtude tem seu mérito próprio, porque todas indicam o progresso na senda do bem. Há virtudes sempre que há resistência voluntária ao arrastamento dos maus pendores. A sublimidade da virtude, porém, está no sacrifício do interesse pessoal, pelo bem do próximo, sem pensamento oculto. A mais meritória é a que assenta na mais desinteressada caridade. Então, vejam, Kardec começa este capítulo da perfeição moral falando sobre a caridade. Welton, como é que nós podemos explorar essa condição tão bonita, né, que é a mais meritória de todas as virtudes, a caridade desinteressada? Olha, Marisa, amigos, Juliana, Paulo, um abraço para vocês, se estiver nos ouvindo, não é? Ou nos vendo. Mas, de qualquer forma, quando nós lemos a mais meritória das virtudes, nós temos que entender que
o crescimento moral, ele é um conjunto de ações, é um conjunto de atuações do espírito de acordo com a lei moral, a lei natural que rege a existência dos seres inteligentes. Ora, todo o esforço em atuar no bem, não é verdade, nos conduz a esta compreensão do que seja a virtude, compreendendo o que seja a virtude, a nossa vontade é amparada e despertada. E, portanto, quando nós encontramos Kardec dizendo resistência voluntária, ele está dizendo que é um esforço da nossa vontade em não nos deixar conduzir por maus pendores. O que seriam maus pendores, não é? Maus pendores seriam aquelas. Nós vamos ver isso mais para frente, não é? E tanto é que nesse capítulo fala das paixões. São as paixões, as emoções descontroladas, fora do suporte ou fora do controle da nossa vontade. Então, todo esse processo de conquista de virtude está diretamente relacionado ao conhecimento, não é? Ao entendimento, à racionalidade. E essa racionalidade, esse entendimento, o progresso da inteligência, o progresso do entendimento, que secunda, que suporta, que ampara a vontade firme para que haja essa resistência, desculpem aí a repetição, né? Resistência voluntária ao arrastamento dos maus pendores. Então, virtude passa necessariamente por conhecer e por escolher corretamente agir no bem. E, no caso, a mais meritória, aquela que mais acende as luzes dos valores espirituais, é aquela virtude amparada na caridade verdadeiramente desinteressada. Aquela executada sem que haja um mínimo sequer de interesse próprio, direcionando essa escolha pelo bem. Então, esse é o fundo moral, é a diferença moral que nós encontramos na doutrina espírita. É a caridade praticada por uma escolha íntima, verdadeira, com conhecimento, abrindo mão do interesse próprio para atuar no bem, atuar de acordo com a lei divina. Muito bom, Elton, muito bom. E olha só, né, Ju, nós conversamos, nós temos estudado tanto, né, sobre o interesse pessoal, sobre a coletividade, sobre a lei de perpetuidade na relação entre os seres. E Kardec continua nesse capítulo dizendo, né, há pessoas que fazem o bem espontaneamente, sem que precisem vencer qualquer sentimentos que lhes sejam opostos, que é isso que o Elton também trouxe para nós. Aí ele diz: terão tanto mérito quanto as que se veem na contingência de lutar contra a própria natureza, que lhes é própria e a vencem? E aí os espíritos vão dizer para nós que só não tem que lutar aqueles que já há progresso realizado. Eles dizem, né, o bem se lhes tornou hábito. Então, Ju, como é que nós podemos, né, desenvolver esse aspecto, né? Em que nós vamos mudar de mentalidade, nós vamos nos voltar para o coletivo, vamos sair desse insulamento, desse isolamento que nós mesmos nos colocamos, né, para nos voltarmos para todos, para a coletividade, para o bem de próximo, e isso é para todos, né? Então, como que nós podemos desenvolver isso? Pensar, né, em tudo que o Alton falou, a gente fazendo um link, né? Quando ele está trabalhando aqui a questão, né, da perfeição moral, acho que a gente pode pensar no caminho do bem, né?
E para pensar no caminho do bem, a gente vai pensar ali no ponto em que a gente começa esse caminho, né? Como simples e ignorante, onde a gente não tem, né, ali as faculdades moral em seu desenvolvimento, eles estão ali em potência, né? Então a gente vai pensar na razão, na vontade, na imaginação, mas também, enquanto encarnados, né, a gente tem que pensar nas questões fisiológicas, que é o estudo que Kardec vai trazer assim mais detalhadamente na Gênese, né? Tem aqui nesse capítulo que estamos estudando, né, a questão das paixões, mas na Gênese ele traz um capítulo sobre isso, né? A gente pensar a questão do desenvolvimento da inteligência, a questão do instinto, que também era muito estudado, né, pelo espiritualismo racional, e onde eles querem entender qual é a origem, né, do instinto, e Kardec traz ali o debate, e as paixões. Então, quando a gente vai entender esses itens, a gente vai pensar, né, o que Kardec coloca, como diferenciar, né, ali a diferença do instinto e das paixões. Então, o instinto, a gente vai observar os seus efeitos, né, que são uniformes, né? Quando a gente observa os animaizinhos, as espécies, a gente vai analisando que isso tem um efeito, né, ali naquela espécie muito parecido, né, um com o outro. Então a gente pode entender que o instinto também está associado à necessidade de cada espécie. Já as paixões, ele coloca, né? Então o instinto é um guia para nós, né? E para principalmente para os animais. Mas nós também temos, né, os atos instintivos. E as paixões, que são as forças, né, motora da alma, ele coloca. Então, as paixões, a gente pode perceber que elas são individuais, né? E não têm o mesmo efeito uniforme do instinto. E ele coloca, são úteis até a eclosão do senso moral, né? Depois elas vão ser, passar a não ser necessárias com o domínio da vontade, mas para que a vontade domine, né? Como uma faculdade da alma, você possa agir voluntariamente, é necessário que ela esteja esclarecida pela razão, né? Porque é a razão que esclarece, que traz o conhecimento, a capacidade racional do ser. Então, a partir desse momento também, né, começa a surgir a responsabilidade moral para nós e a gente começa a refletir, né, ter consciência do bem e do mal e fazer as nossas escolhas. Então, nessa questão que você colocou, a gente pode pensar que ele está colocando o bem se torna um hábito, mas não um hábito condicionado, né? Um hábito adquirido, onde eu já não preciso mais fazer aquele esforço para dominar as minhas paixões. Então, esse espírito que já alcançou a condição, ele vai agir no bem em todas as circunstâncias. Ele não está mais naquele processo de luta como a gente, né? Que a gente ainda precisa refletir, escolher as nossas ações, né? Então é esse processo, né, que a gente vai vendo de desenvolvimento no caminho do bem. E aí entra na questão, né, que ele coloca alguns, né, que a gente pode ver como a característica da imperfeição. Como que acontece, né, essa imperfeição? É quando o espírito age, né, fora do caminho do bem, ali por um desvio, e ele vai agir não pelo bem coletivo, né, como bem para todos, mas sim pelo interesse pessoal. E aí a gente, né, entende que esse espírito se coloca numa condição de não participar da coletividade, né? Porque todo esse processo de desenvolvimento, ele não é só individual, ele é coletivo também, né, Welton? A gente vai compreendendo cada vez mais isso. O progresso individual, se ele for considerado como o único objetivo, né, nós acabamos caindo naquele aspecto do egoísmo, né? Nós temos aqui, né, algumas experiências aí de conversar com as pessoas no tocante
a estudo da doutrina espírita. E assim, eu ouso afirmar que grande parte das pessoas, se não a totalidade das pessoas, quando nós perguntamos qual o objetivo da encarnação, o objetivo da nossa passagem pela matéria, 10 entre 10 pessoas de início dizem: nós estamos aqui para evoluir. E quando nós lemos a doutrina espírita, nós percebemos que nós estamos aqui para aprendermos e exercitarmos esse processo da vontade de agir no bem. A evolução é inerente ao agir no bem. Então, quando nós deixamos de olhar o nosso objetivo apenas eu estou aqui para evoluir, para alcançar uma situação melhor, para me desprender de um mundo que, num primeiro momento, também as pessoas veem os mundos de provas e expiações como algo negativo. Então, nós temos todo um raciocínio e a gente busca lidar com isso para mostrar, Juliana, muito bem, nós estamos na trajetória. Então, a trajetória é o processo do aprendizado. Mas qual o objetivo do aprendizado? Eu creio que houve alguma situação na minha conexão. Agora sim, parece que retornou. Pelo menos apareceu alguma coisa ali, mas espero que esteja tudo bem. De qualquer forma, esse processo é o processo de treino, é o processo do exercício no bem para alcançar isso que a Juliana também colocou, o hábito adquirido, é a aquisição do hábito no bem. Então, nós vamos mudando uma forma de encarar o nosso processo reencarnatório aqui, e eu fico muito contente quando nós podemos conversar com as pessoas e elas falam assim conosco: poxa, assim, eu me esforço para ser mais simples, eu me esforço, e a simplicidade aí, no sentido de, em contrapartida à vaidade, ao orgulho, não é? Eu me esforço para ser mais humilde, mas nem sempre eu consigo alcançar isso. Eu tenho que novamente tentar, eu tenho que novamente buscar esse esforço. E a gente fala, mas é isso mesmo, né? Lembrando que Kardec coloca: olha, a gente reconhece a criatura que está nesse processo, pelo esforço que faz em melhorar-se, e não por tudo aquilo que já tenha trilhado. Então, eu quero dizer para todos nós que estamos aqui que o mundo de provas e expiações, sim, é o mundo do esforço. Não vamos achar que estamos aqui com o propósito de sofrer e nem com o propósito de mostrar-nos o quanto já evoluímos. Mas estamos aqui com o propósito de nos apoiar nesse esforço, porque o objetivo é que todos nós cresçamos, é que todos nós consigamos esse estágio de perfeição moral, né? Perfeição moral é aquilo para os seres espirituais que já estão numa condição de verdadeira conquista das virtudes. Então, estamos aqui para nos apoiar, para nos forçar, para nos exercitar, aumentando a força que nos é própria. E a força do espírito, ela é alcançada quando nós nos banhamos no foco de todo o bem, né? O alimento do espírito que fortalece o espírito é o bem, e o bem é a própria lei de Deus. E olha só, né? Quando nós essa possibilidade de nós estudarmos justamente o nosso desenvolvimento, o nosso progresso, porque, por exemplo, na questão 898, né, quando Kardec pergunta, a vida corpórea é apenas uma estada temporária, nós sabemos. Então, se é vale, né,
nós justamente adquirirmos conhecimentos científicos que só digam respeito às coisas e às necessidades materiais. E os espíritos respondem que sim, que sem dúvida, né? É uma resposta belíssima, porque eles dizem que no intervalo das encarnações aprendemos uma hora, o que na Terra nos exigiria assim anos, né, de aprendizado. E aí ele diz, né, que todo nenhum conhecimento é inútil, todos mais ou menos contribuem para o progresso. Porque o espírito, para ser perfeito, e nós estamos falando de perfeição moral, tem que saber tudo, né? E por quê? Cumprindo que o progresso se efetue em todos os sentidos, todas as ideias adquiridas ajudam o desenvolvimento do espírito. Então, nenhuma encarnação está perdida. E assim como nós, quando reencarnamos, trazemos a bagagem adquirida de outras reencarnações. Saímos desta reencarnação levando, crescendo na nossa bagagem, e tomara seja sempre, principalmente, né, moralmente falando, para que nós possamos cada vez mais estar a caminho, né, desta evolução do espírito, porque o destino de todos nós é sermos espíritos puros, co-criadores. No entanto, o nosso caminho, a natureza não dá saltos, né? E nós sabemos que não é em uma encarnação, diz Kardec, nem na décima, quiçá na milésima, diz Kardec, que nós já estaríamos preparados para alçar as esferas superiores. Então, Ju, eu passo para você agora, né, a importância de nós sabermos que somos espíritos encarnados, estamos vivenciando transitoriamente uma personalidade, entretanto, é com vistas do espírito, da nossa individualidade, que nós devemos sempre nos orientar na condução da nossa vida, né, Ju? Isso, e o Espiritismo traz, né, Marisa, Elton, todos que estão nos acompanhando, a gente também vê, né, nesse estudo, ó, o papel da doutrina, porque ele traz o esclarecimento, né, das leis que regem o mundo moral. E entendendo esse processo de desenvolvimento, a gente consegue também entender em que lugar nós estamos, né? Porque tem uma frase de Kardec na Gênesis que eu sempre reflito sobre ela, onde ele fala, né? Nós estamos no processo de desenvolvimento, de gestação da moralidade. Então, é um processo que a gente está aprendendo, né? Compreendendo a vida espiritual. Quanto tempo, né, temos a doutrina espírita, apesar dela se fundamentar na moral do Cristo, que, né, já vem de muito tempo, mas como Kardec mesmo coloca, será que todos conseguimos compreender a profundidade, né, do que o Cristo falou? Então, se não houvesse essa necessidade, né, de entendermos melhor aquilo que Cristo trouxe, não teria necessidade da doutrina espírita, né? Como Kardec vem falar, os espíritos vêm nos auxiliar para a gente desenvolver e compreender as ideias ali, né, que foram semeadas. E é complexo, né, a gente aqui, enquanto encarnado numa vida tão material, que demanda, assim, né, um esforço tremendo, no sentido da gente trabalhar, cuidar da casa, pagar as contas, né, cuidar dos filhos. Então, é uma vida que ainda exige muito de nós. Se a gente pensar, né, o processo nosso evolutivo, muitas tarefas que antes a gente precisava fazer manualmente, lavar roupa, né, enfim, arar ali uma terra, hoje, né, com o desenvolvimento da tecnologia, você vai lá e só põe a roupinha, né, para lavar, você depois estende, mas ainda tem questões que demandam muito tempo, e você não pode se dedicar só à parte, né, do estudo, do desenvolvimento. E às vezes tem pessoas que até falam comigo e brincam: ai, Ju, eu queria ter tempo só para estudar a doutrina. Eu falo, eu também, mas, né, não é. Ah, eu, se eu pudesse, eu ficava o dia inteiro com a Marisa, a gente estudando, conversando, né, Elton? Mas aí a gente fala, agora a gente tem que dar uma pausa, vou buscar o filho da escola, vou fazer o almoço, né? Vou atender, vou trabalhar. Então a gente vai se desdobrando, né? E então, a cada passo, né, a cada conquista, a gente vai se melhorando, se transformando, que é o que
Kardec coloca, né, esse processo de crescimento nosso, de compreensão, onde a gente, né, vai cada vez mais conquistando, né, virtudes, porque a gente pensa, né, a questão da imperfeição, da perfeição moral, né, nos vícios e nas virtudes, que é como ele coloca, né, e estudando um pouquinho do espiritualismo, a gente vai ver o Janet falando, né, como que a gente constrói ali essa imperfeição moral, né? Então, ali no começo pode ser uma simples situação, né? Que me veio ali a emoção da raiva, talvez eu não soube lidar com ela, e ou então um acontecimento na minha vida, um trauma que eu fiquei ali vivenciando a emoção do medo, né? Mas essa emoção não pode conduzir as minhas ações, é necessário que eu entenda que elas estão associadas junto ao instinto apenas para a conservação do nosso corpo. Mas racionalmente a gente vai ressignificar, refletir sobre essa situação, né? Mas enquanto espírito, eu posso alimentar isso pelo pensamento, né? Porque o pensamento é um atributo do espírito. E ficar presa, gerando ali em mim essas emoções que são disfuncionais, né, que me paralisam. Então é isso que faz mal, né? Não é só o abuso, eu ter uma ação ali com uma explosão de raiva, mas também, né, ficar alimentando esta raiva, né, ou esse medo ou qualquer outra emoção pelo pensamento, vivendo a cena na minha mente novamente, né? E aí entra na questão que Jesus falou, né? O perdão das ofensas, né, a indulgência para com o erro alheio, com o nosso próprio também, porque a doutrina traz isso, a gente entender o nosso real, né, processo de desenvolvimento, saber que nós temos limitações, mas também saber que a gente tem a força para se superar qualquer vicissitude, e ainda mais, né, sabendo que nós nunca estamos sozinhos, que os espíritos sempre nos inspiram a partir, né, do momento que a gente busca a nossa prece, serenar o nosso coração, confiar em Deus, a gente sempre vai buscar dentro de nós e na espiritualidade amiga a força para superar uma imperfeição, um medo, né, uma dificuldade, e até mesmo para aprender, não é isso, Má, que a gente vai aprendendo com a doutrina? Com certeza, né, Ju? E a gente vai se sentindo tão mais gratificada, tão aquele sentimento da satisfação pessoal que Paul Janet também fala, né? No Pequenos Elementos da Moral, no Tratado de Filosofia, esse sentimento íntimo, né, de satisfação de nós estarmos nos melhorando a cada dia. Os nossos YouTubers estão participando muito. Olha aí, Jerusa dizendo linda presença de Welton conosco. Olha aí o Welton mandando, né? Fábio Nogueira também. Que bom ver o Welton e Juliana no programa Livre Pensamento. É muito. Gente, eu estou me sentindo privilegiada porque eu estou junto a duas pessoas que eu amo demais, né? Juliana, minha filha do coração, ela sabe disso, e o Welton, meu amigo querido de muitos anos, com quem eu tenho a oportunidade de aprender sempre. E aí eu vou passar uma pergunta para o Welton. Soninha Rovigatti diz assim: então podemos dizer que na visão espírita, salvação representa esse nosso esforço de superação de vícios, melhorando nossa interação com o próximo e então coletivamente aderir ao caminho do bem? Welton. Olha, o Soninha, salvação, né? Claro, nós temos que lembrar que Kardec colocava, né, fora da caridade não há salvação, e ele trouxe essa expressão exatamente para mostrar que não num único processo religioso ou num único processo filosófico ou em tratar as coisas de forma partidária que se chegará em alguma situação, né? A verdadeira salvação ou a verdadeira regeneração, e aí a gente entende que salvação
é a regeneração da humanidade em direção a esse o mundo que nos aguarda dentro do modelo divino de desenvolvimento, dentro do modelo divino de progresso, não é? A salvação é o atingimento desse mundo de regeneração. E esse mundo de regeneração, sim, ele vai ser alcançado coletivamente. Ele vai ser alcançado pelo, não é, pelo conhecimento. E olha só, eu vou só fazer um parêntese aqui para trazer uma expressão que está nesse ponto que a Juliana comentou há pouco do estudo, não é, em que os espíritos afirmam, né, porque o espírito, para ser perfeito, tem que saber tudo. E porque, cumprindo que o progresso se efetue em todos os sentidos, todas as ideias adquiridas ajudam o desenvolvimento do espírito. Então, salvação é muito mais do que quando nós temos a ideia de que salvação é alguém sair de alguma condição de sofrimento, de perda e ser guindado a uma condição de bem-aventurança. Isso que muitas vezes nós pensamos quando falamos de salvação. Mas para o Espiritismo, não é? E aqui nós ressignificamos o termo salvação, é o ingresso nesse mundo de regeneração. O que o Cristo veio trazer para nós já eram 2.000 anos atrás. As primícias do mundo de regeneração. Ele veio nos ensinar como entrarmos nesse processo de regeneração. E ele tocou realmente nas questões da vida eterna, aí já se referindo, sim, à condição de espíritos puros, à condição de espíritos perfeitos, mas o objetivo maior da mensagem do Cristo é nos encaminhar, nos direcionar para o mundo de regeneração, para o mundo em que ele, pelo conhecimento que ele tinha, conhecimento adquirido nas inúmeras encarnações, que com certeza ele também experimentou em outros globos, em outras humanidades, permitiram-lhe conhecer o estado da humanidade e dizer: para que haja salvação, para que haja regeneração, é necessário que nós nos amemos como irmãos. Então, todo esse processo de regeneração, esse processo de salvação, é o processo voluntário, você tem razão, de agir no bem coletivamente. Então, fica tão perfeito o entendimento, não como uma salvação de que alguém venha nos atirar uma boia e a gente abraça aquela boia e essa pessoa nos puxa das águas turbulentas, mas alguém que vem nos ensinar o caminho firme de nós nos mantermos na nossa caminhada, dando-nos as mãos para que ninguém afogue e todos possamos chegar na praia serena do mundo de regeneração. É assim que eu vejo. Muito bom, né, Welton? E aí, Juliana e todos, fica tão claro para nós a nossa responsabilidade, né, frente a todos. E olha aí, Welton, Roberto Gonçalves de Oliveira, Paz e Luz, Capinópolis, Triângulo Mineiro. O Welton é Olha aqui que de Belo bacana, Horizonte. conterrâneo. Apesar do que eu sou mais da região central de Minas, mas a alegria de ter os conterrâneos, né, do Triângulo Mineiro aí. O Elton abre um sorriso de lado a lado, viu, Juliana? Falou em Minas, nossa, mas é uma felicidade. Mas eu também gosto muito dos mineiros, eles sabem Né, disso. Marisa? É verdade, Elton. É impressionante, viu, Juliana? Esse sotaque dos mineiros que deixa a gente de coração mole, sabe? Mas eu tenho um carinho muito especial pelos mineiros. Conheço Uberaba, conheço Uberlândia, enfim, Sacramento, Araxá, Conquista. E Mas não conhece Belzonte. não conheço, mas vou conhecer. Olha só, né?
Nós já comentamos sobre tantos aspectos fundamentais da perfeição moral. E tem um que nós também precisamos comentar um pouco sobre ele. Quando Kardec pergunta, né, incorre em culpa o homem por estudar os defeitos alheios? Ju, e nós, às vezes, somos mestres em apontar os defeitos alheios e não olhar para dentro de nós mesmos, né? E ele diz, os espíritos nos dizem na resposta: tratai, pois, de possuir as qualidades opostas aos defeitos que criticais os vossos semelhantes. Então, é preciso olhar para dentro de nós mesmos, o conhece-te a ti mesmo de Sócrates, né, Ju? E não ficar apontando os defeitos do nosso próximo. E aí entra a lei de amor, justiça e caridade, que é justamente a benevolência para com todos, né? A indulgência com as perfeições alheias e o perdão das ofensas. Então, Ju, que aspecto fundamental para o nosso progresso, nós estarmos atentos a isso, de não ficar apontando os defeitos alheios, né, Ju? É importante, né? Porque é igual ele falou, né? Se você vê que o outro está fazendo errado, trate de conquistar as virtudes opostas, né? Aquilo que a pessoa está tendo como imperfeição. Mas a doutrina espírita vai além, né? Se a gente já conquistou virtudes e valores, também é nossa responsabilidade auxiliar para que o outro alcance essa condição. Né? Porque a gente apontar, criticar, muitas vezes a gente é a passagem de Jesus, né? Não tá vendo a trave que tá no seu olho. Então, eu acho que quando a gente entende que aquela pessoa está cometendo um ato errado, assim como, né, Deus, que é o nosso modelo, ele nos ensina a perdoar através dos ensinamentos do Cristo, a gente deve, né, perdoar e, além disso, auxiliar esse indivíduo para que ele conquiste, né, este valor, essa virtude, porque é pelo próprio esforço dele que ele vai conseguir. Mas a gente pode auxiliar, a gente pode ser um instrumento, né, de auxílio e não de julgamento, porque quando a gente julga, a gente coloca ali uma barreira, né, entre a gente e aquela outra pessoa. É muito importante pensar no duplo princípio do bem e do mal. Eu sou bom e você é mau, né? E a gente precisa desconstruir essa ideia, né? Não existe o mal como uma força, existe ali uma imperfeição momentânea, e que tenha certeza, quando esse espírito está nessa condição temporária, ele sofre, né? Então, a gente, pelo esclarecimento, a gente vai aprender a estender a mão, né? E levantar aquele que cai, ao invés de empurrar ele mais para baixo, né? Fazer essa separação. Eu sou do bem, você é do mal. Eu faço bem, você, né? E entender que a gente está nesse processo, só existe o caminho do bem, né? Só existe uma força que é o bem, que é o amor de Deus para com todos os seres. Né? Então, essa regeneração, né, como o Elton falou, a gente só vai conquistar, como, né, os espíritos mesmos falam, né, quando a gente entender que somos todos filhos do mesmo pai e que todos somos irmãos, né, e que perante Deus não existe privilegiado. E aí é essa mudança de mentalidade que o espiritismo no, nos proporciona, né, onde Kardec mesmo fala: o forte será o apoio, né, para o fraco e não o opressor, né? E aí ele vai falar: não se verá mais homens desprovidos daquilo que é necessário, porque todos praticarão a lei da justiça. Então, o primeiro passo, né, pelo que os espíritos estão colocando aqui, é o bem-estar necessário para a gente poder viver aqui na matéria. Porque, né, a gente ainda não conquistou esse bem-estar para todos. Estudo, né, alimentação, trabalho, né, que dignifica o homem. Então, eu acho que a gente pode começar repensando, né, como estabelecer, né, o suprimento do necessário, né, do bem-estar para todos aqui. Porque a gente está sendo justo, fazendo bem, né, para todos, e não o bem
seletivo, né? O bem egoísta, só para os meus, né? Então, a doutrina nos faz refletir sobre isso, para que a gente alcance, né, a regeneração, né, Marisa? Exatamente, né, Juliana? Nós estamos sempre nos empenhando tanto nisso através dos estudos, né, que nós desenvolvemos. E olha só, né, presumir o mal no outro, como nós já falamos anteriormente, eu presumo a partir de mim mesmo, então. A partir do momento que todo aquele, né, que está à minha frente pode representar um mal para mim, eu estou presumindo esse mal a partir do mal que eu carrego em mim. Então, é fundamental essa mudança de mentalidade que transforma o agir e que transforma o agir de acordo com as leis divinas, né? E agora, nós sempre. Gente, o tempo passa depressa demais, Juliana, né? Muito depressa. Chegou a hora de nós pedirmos para a nossa técnica passar para nós o para pensar. Para pensar. A sublimidade da virtude consiste no sacrifício do interesse pessoal para o bem do próximo, sem segunda intenção. Ou seja, está aí, né, a sublimidade da virtude que fica exatamente o oposto do interesse pessoal. Welton, nós sabemos que nós vivemos mergulhados na nossa personalidade. E na sociedade capitalista, materialista que nós vivemos, esse interesse pessoal é muito presente, né? O personalismo estrutural, sou eu tenho que ver o que está mais fácil ao meu redor e não olho para o próximo. Então, como é que fica a sublimidade dessa virtude? Pois é, Marisa. Eu vou trazer aqui, e isto recomendar, não é porque o tempo é curto, então eu vou ler só um pedacinho, mas eu quero recomendar para todos, não é, a pergunta 917, do Livro dos Espíritos, que pergunta qual o meio de destruir-se o egoísmo? E tem primeiro toda uma comunicação lindíssima de Fénelon, e depois uma análise mais profunda ainda de Kardec sobre a questão da educação moral. Então fica aqui o pedido sincero para que cada um se debruce sobre isso. Eu vou trazer um ponto que tem que para que vá a responder o que a Marisa perguntou. O choque que o homem experimenta do egoísmo dos outros é o que muitas vezes o faz egoísta, por sentir a necessidade de colocar-se na defensiva. Notando que os outros pensam em si próprios e não nele, ei-lo levado a ocupar-se consigo mais do que com os outros. Então, o que ele está dizendo é que nós devemos emergir dessa mentalidade egoística e entender o valor da abnegação, entender o valor de deixarmos de lado os interesses próprios, mesmo estando mergulhados numa mentalidade falsa de egoísmo e de orgulho. Mas fica aqui a recomendação, estamos em cima da hora. Pergunta 919. Mensagem de Fénelon e comentário de Kardec. Muito bom, Elton. Gente, realmente nós temos, né, um minutinho para terminar o nosso programa de hoje. Suave e sereno, eu vi a sua pergunta. No próximo programa nós respondemos se os animais serão salvos ou a salvação é algo exclusivo para o homem. Vamos responder sim no próximo programa para que a gente possa entender como é o progresso dos animais. Welton, gratidão imensa você por estar conosco. Gostaria, vou passar para você se despedir, Juliana também, e depois eu faço a minha despedida. E nós que agradecemos, né, de coração mesmo essa oportunidade de estarmos aqui, todo, como eu disse no início, toda oportunidade de estudo da doutrina espírita,
É uma oportunidade radiosa para qualquer pessoa, né? Desde que nós nos dedicamos a esse esforço conjunto, não é? O esforço conjunto no estudo da doutrina espírita, ele rende muito mais frutos. Então, um abraço carinhoso aos amigos do YouTube, da TV Mundo Maior. Abraço a Marisa, abraço a Juliana, que Deus nos abençoe. Um abraço a todos, gente. Alegria estar aqui. Boa semana. Gratidão a todos vocês, uma boa semana, feliz segunda-feira e até o próximo programa. Tchau! Você acompanhou Livre Pensamento. Escuta aqui, você já parou para pensar se a hora da nossa morte já tá marcadinha aí? Já pensou sobre isso? Então, vamos pensar juntos? Eu sou Deusa Samu, comunicadora da Rádio Boa Nova, da TV Mundo Maior, e vamos para um vídeo que vai, de repente, responder essa questão. Então, será que a hora da nossa morte tá lá marcadinha? Então, a história que eu tenho para contar para você hoje é: havia um homem bem cabeludo e ele estava se preparando para aproveitar o carnaval. Pois é. Tava lá se preparando, de repente chega a morte com a sua foice básica. E aí ele disse: "Não, dona morte, pelo amor de Deus, eu não quero ir. Vai ter o carnaval, eu já paguei a fantasia. Hoje não, vamos negociar." Aí a morte falou: "Ok, tá bom, vamos negociar. Eu vou embora, mas eu volto, beleza? Quarta-feira de cinzas, me aguarde, eu venho te pegar." Então, assim que a morte saiu, o homem ficou pensando: "Meu Deus, como que eu vou engambelar essa morte? Já sei, vou raspar minha cabeça." Raspou a cabeça e foi para Sapucaí. Pois é, aproveitou, estava lá de cabeça raspada, sambando na Sapucaí. Quarta-feira de cinzas, de manhã, quem chega? Dona Morte. Dona Morte ficou dando uns rolês. Cadê aquele cabeludo? Ah, eu vou achar. E aí tava um calor da peste no Rio de Janeiro, 40 graus, né? Aí ela falou assim: "Ai, tô estressada. Quer saber? Vou levar aquele cabeça raspada." Oia! Então, parece que sim, né? Então, parece que a gente não vai escapar dessa, não, tá bom? O mais legal é que a doutrina espírita ensina que ninguém morre. Pois é, mas que tá marcado, tá. A gente aprende que de determinado só o nascimento e a morte. Respondeu a sua questão? Ah, vai, compartilha. Compartilha aí com seus amigos, compartilha com aquela pessoa que tem medo da morte, que fica falando: "Ai, nem quero falar", né? Compartilha, vai lá, vai na hashtag data e hora da morte, compartilha, dá like e vamos que vamos. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Inscreva-se no canal e fique por dentro da comunicação em prol de um planeta de regeneração.
faz lembrar.